Saudações terráqueos, eu sou Wesley Andrade e você está no canal ETs e etc. Seja muito bem-vindo. O caso de hoje é bem intrigante e só me deixou uma pergunta na cabeça. Teria um morador da cidade de Salt Lake City, no estado de Utah, nos Estados Unidos, fotografado um OVNI do tipo Tic-Tac, aterrissado próximo às cadeias montanhosas daquela localidade? Provavelmente nunca teremos a resposta para essa pergunta. O que aparece nas fotos que ele fez enquanto viajava de carro pela região pode ser qualquer coisa, mas me deixou muito intrigado. Primeiro pelo fato de ser uma região deserta e montanhosa, e segundo pelo fato desse tipo de OVNI, nesse formato de tic-tac, estar bem em voga atualmente. Haja vista o recente vídeo de OVNI deste tipo, filmado e confirmado pela Marinha dos Estados Unidos. Pois é, pessoal, com as recentes revelações sobre o OVNI Tic-Tac pela própria Marinha dos Estados Unidos, ao ver essas fotos, não teve como não fazer essa ligação. Porém, infelizmente, mais uma vez, só podemos especular. Mas qual a sua opinião? Teria essa testemunha fotografado um OVNI Tic-Tac? Especule também nos comentários. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo. ETs e etc. Nunca estivemos sós.